Brasileira Scriptus. Nada de medalhas. Ternos escuros, mas não pretos. Tecido fosco, sem brilho. Camisas brancas impecáveis. Nó de gravata Windsor, duplo. Vocês devem estar irrepreensíveis. Lembrem-se, vocês são heróis, não vítimas. Por motivo algum, abaixem a cabeça. Mas se o general cair, vamos todos juntos. E na nossa idade, qualquer sentença é uma prisão perpétua. Depois de velho, virou um covarde. Quer dormir aqui comigo? Não, aqui faz muito calor. Mãe, por que falam mal do vovô? Suas amigas falam mal do seu avô? Não, na internet. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito.
Avós e avós e espíritos ancestrais, aceitem essa luz como oferenda. Pedimos por Dom Henrique, sua família e por todos dessa casa. Nós oferecemos esta luz para que todo o mal se afaste daqui e que tudo fique bem. Imploramos a proteção para toda a nossa família. Nós te pedimos de todo o coração. Nós te pedimos de todo o coração. Nós te pedimos com todo o nosso coração. Thank you.
Henrique, por favor! Sou eu! Sou eu, Valeriana, do Henrique! Por favor, solta essa arma, Henrique! Me solta! Por favor, me dê essa arma aqui! Não ouviram uma mulher chorar! Vocês não ouviram uma mulher chorar! General, solta ela! É a Valeriana! Reviste todos os cômodos! Está os guerrilheiros plantaram uma espiã aqui dentro! Sim, meu general, mas solta ela! É uma ordem! Alguém ouviu uma mulher chorar? Tem certeza? Foi um pesadelo, só isso. Alguém invadiu a casa, eu ouvi. Eu acho que não é o para chicken. Conacre. Calem-se. O que disseram? Nada. Disseram que ele está ficando velho. É isso que está acontecendo. Me dá a arma. Para a segurança de todos, não posso deixá-la com o senhor. Vamos ter que chamar um carpinteiro. Coitado do seu pai. Não é para menos. Contudo, o que estão fazendo com ele é normal que fique louco. É o estresse. Acelera o Alzheimer. Mas a pontaria continua boa. Quase te acerta. Teria me matado. Quando isso passar, ele vai melhorar. Dona Carmen, os empregados querem ir embora. Valeriana, por favor, diga a eles que esse não é o momento. Minha mãe precisa de ajuda com meu pai. Vocês viram como o coitado está. Não podem deixá-la sozinha. Além disso, meus pais têm dado casa, comida, um bom salário. São tratados como se fossem da família. Eles ganham tudo de que precisam. Em nenhum outro lugar serão bem tratados assim. Pensem, por favor. Estamos passando por um momento delicado. Estão todos com medo. São uns ingratos. Letona. Prepare o carro, por favor. Estamos atrasadas. Já está pronto, doutora. Fala do dinheiro. Dona Carmen, antes de irem, querem receber o pagamento. Não vão encontrar trabalho em nenhuma outra casa. O Henrique já está pronto? Os guerrilheiros fugiram quando perceberam que o exército estava se aproximando. Eu nem me dei conta. Quando vi o fogo, agarrei meus filhos e saí correndo. A violência chegou de repente. Primeiro queimaram as plantações, depois nossas casas, depois nossas roupas e os animais.
Depois separaram as mulheres e as crianças dos homens que ficaram. As mulheres foram violadas. E depois começaram a matança. Silêncio. Alguns de nós conseguimos escapar para a montanha. Lá em cima, nos protegiam as nuvens cada vez que os helicópteros passavam nos procurando. Mas como não havia comida, tivemos que descer. Foi aí que me capturaram e me levaram ao destacamento. Lá, os soldados fizeram o que quiseram comigo. Eu não era a única. Não havíamos feito nada, só estávamos em nossas casas. Eu não tenho vergonha de contar o que vivi. Espero que vocês não tenham vergonha de fazer justiça. Isso é tudo, Meritíssima. Obrigada, Testemunho 82. O julgamento já dura 2 meses. O general Monteverde assegura que durante seu mandato, comunidades inteiras estavam envolvidas na guerrilha. Todos faziam parte da rebelião. Segundo a defesa, não se mataram civis, mas guerrilheiros armados. O general insiste que não houve genocídio. Mas os advogados das vítimas clamam que o general é genocida e lembram que entre 1982 e 1983, as Forças Armadas do Estado assassinaram em média 3 mil pessoas por mês, o equivalente a 33% do povo maia Ixiu. Segundo a Procuradoria, os militares pretendiam assassiná-los para ficar com suas terras, na região petrolífera ao norte do país. É melhor a gente entrar. Em várias entrevistas, o general afirmou: o povo é para a guerrilha o que a água é para os peixes. E para acabar com os peixes, temos que acabar primeiro com a água. Internacionalmente, ele é conhecido como um dos ditadores mais sanguinários da América Latina. Doutora Monteverde, 2 minutos. O general Henrique Monteverde nunca assinou, nunca propôs, nunca ordenou ao exército da Guatemala a atentar contra nenhuma raça, nenhum grupo étnico ou nenhuma religião. É por isso que na Guatemala não houve genocídio. Cedo a palavra ao excelentíssimo general Henrique Monteverde. Meritíssima. Eu sei que o julgamento que está acontecendo é muito importante e que a Guatemala merece respeito. Mas a senhora bem sabe que minha intenção foi criar uma identidade nacional para este genocida! País. Silêncio, por favor. Eu me declaro inocente. Não sei do que estão me acusando. O Ministério Público apresentou evidências
testemunhas, perícias e documentos oficiais do exército, nos quais se considera todo o povo Maia e Xil como inimigo do Estado. 38% das vítimas eram crianças com menos de 12 anos. Este mal perpetrado ultrapassa toda a compreensão humana e feriu profundamente não só as vítimas diretas dos massacres, mas também todo o tecido social guatemalteco. Dizer a verdade ajuda a curar as feridas do passado, visto que o general Henrique Monteverde tinha conhecimento das matanças efetuadas sob seu comando e não fez nada para evitá-las, apesar de ter o poder de fazê-lo, eu o declaro culpado de genocídio. Perguntem-se. Do povo. Advogado, como pessoa, qual a sua opinião? Segura. Que opinião eu tenho sobre o desempenho da juíza? A juíza é uma criminosa que eu vou meter na cadeia. O senhor está bem, mas tenho que tirar o cigarro. Repito o que eu disse. Eu vou meter na cadeia. Qual o seu pensamento, a sua análise, a sua opinião da situação em que vivemos aqui na Guatemala? Não tenho dúvida. O céu mandou um anjo para cuidar de mim. Isso é um momento institucional ímpar. Obrigada. Não tem como a gente comparar com nada parecido em qualquer outro lugar do mundo. Acompanhamos nesse instante as declarações do advogado do general Monteverde. Meu pai te contava tudo? Acha que ele fez todas essas coisas? Ou só dava as ordens? Você está acreditando mais nessas prostitutas do que no seu próprio pai? Que prostitutas? Essas índias que ficaram se exibindo no tribunal. São putas pagas para mentir. Ai, mamãe. Não sei se alguém é capaz de inventar essas coisas. Tem que vivê-las para poder contá-las assim. Pois o seu pai me contou que elas iam se oferecer no quartel. Algumas até com crianças de peito. E os generais bondosos lhe ofereciam trabalho como serventes. Mas os soldados de baixa patente, esses sim as faziam de putas. Me lembro que cada vez que meu pai ia ao quartel, vocês discutiam. E você ficava chorando porque ele tinha outras mulheres. Sim. Mesmo sendo generais, são homens. Eu não me refiro só a isso. E além disso, eram elas que os provocavam. Eu não me refiro só a isso, mas a todo o resto. De que lado você está? Não vai me dizer que está acreditando nesses comunistas. Não misture as coisas, mamãe. Desde quando você virou esquerdista? Com quem você tem conversado? Já te convenceram? Eu só quero saber. Quero saber se a senhora sabia do que acontecia. Para que o país avance, há que seguir em frente. O que ficou para trás, ficou.
E se olharmos para trás, nos transformaremos em estátuas de sal. Já sei no que está pensando e te proíbo de pensar isso. Estamos diante do Hospital Militar, onde o General Monteverde se encontra internado há 8 dias. Corte de Constitucionalidade declarou nulo o julgamento contra o ex-ditador. Representantes do setor privado organizado aplaudiram a decisão da corte, insistindo que não se pode provar que houve genocídio. O general Monteverde poderá sair livre nessa mesma tarde. A comunidade internacional reagiu negativamente à notícia, destacando os problemas de corrupção e impunidade no país. Depois a gente se fala. Me dê 5 minutos com a doutora. Oi, é uma entrevista agora rápida. Agora não é o momento. Negociamos isso depois. Não deixem ela entrar. Minha entrevista, você me prometeu. Doutora Monteverde, e o que você diz sobre o pai de sua filha? Desde quando está desaparecido? O que sabe? Não se meta nesse assunto. Tenha cuidado, entendeu? Colocar o colete à prova de balas. Não falem com a imprensa e entrem direto, por favor. Tá. 100 metros. Certo. Pronto, senhor. Fique atento, por favor. Sim, senhor. 50 metros. Calma, está tudo sob controle, não se preocupem. Fiquem atentas. Ao meu sinal, se abaixem. Certo, sim, senhor. Entendido? Fiquem tranquilas, é uma manifestação pacífica. É pacífica. Como é possível? Como é possível que tenha deixado passar tanta gente assim? Precisamos de mais policiais. Chamem reforços, chamem reforços. Mais pra frente, nos deixe mais perto. Vamos sair. Tire as pessoas que estiverem na porta, entendido? Eles não estão tão passivos. Nós vamos senhor. Sair. Vamos, tudo vamos bem. Vamos sair. Vai no 3. 1, 2, 3. Quando ele abrir, você sai, ok? Garcia, abre a porta já! Vai, libera! Libera o caminho! Calma! Não se preocupe! Libera o caminho! Sai do frente! Vai! Anda! Abre o caminho! Anda logo! Não se aproxima! Vai! Saia! Sai da frente! Não! Sai! Afaste-se! Subam! Feche a porta! Já estamos em casa. Você está bem? Não te machucaram? Não. Tá. Vamos, rápido, Denise. Detona! Por favor. Detona, mas que segurança foi essa? Não roubaram nada, não é? Quase nos mataram lá fora. Foi horrível. São uns selvagens. Que gentinha. Perdão. Diga agora para me preparar um banho, por favor. Agora se foi. Adélia, então. Com licença. Todos se foram. Todos se foram? Espera. Ah, que ingratidão. Então? Temos que chamar alguém com urgência. Veja o que consegue fazer. No povoado há muitas que querem trabalhar. Pois então chame-as imediatamente. Já chamei. Só nos resta esperar. Doutora, você está bem? Sim. Nos deixa sós. Calha essa gente, por favor. Mamãe, o que te fizeram? Calma. Ai, te machucaram? Sarah, te sujei. Desculpa. Não é meu sangue. E é de quem? De vaca, eu acho. Não tenha medo. Eu estou aqui.
Estou aqui. Mamãe, eu quero ir embora. Não quero ficar aqui. Vamos, vamos pra casa. Estou aqui, não tenha medo. Quero ir embora. Faz tempo que você está aí. Sim, meu general. Ouviu alguém chorar? Não. Não se exponha, por favor. Águia, lobo no 12. Verifique o perímetro 4, ok? Bom dia. Você veio sozinha? E as outras? Estão com medo. É, trabalho demais. Você não vai dar conta sozinha. Quem é? É a nova empregada. Faça ela entrar e feche essa porta. Valeriana, não abra essa porta sem autorização, entendeu? Perdão. Tudo bem, oficiais? Sim, senhor. Pode entrar. Espere ali. Pare aqui, por favor. Estenda os braços. Vire-se. Vou revistar sua bolsa. Está liberada. Eu posso deixar o meu cabelo crescer? Pode, meu amor. Quero um vestido como o dela. Posso mostrar a casa para ela? É melhor amanhã. Ela está cansada. Estou aqui há 27 anos. Aqui é onde fica a comida deles. E aqui é a nossa comida. Mas não se preocupe, eles nos compram de tudo. Nossos quartos ficam para lá. Essa é a lavanderia. E essa mesa é onde a gente passa a roupa. Essa casa é muito grande. E às vezes a gente se assusta. É melhor você ficar comigo para não sentir medo. Você só trouxe isso? Aos poucos, você vai comprando mais coisas. Aqui, nós usamos uniforme.
Como estão todos lá no povoado? Vão indo. Se você quer tomar um banho, temos um chuveiro. É uma invasão. Quando vão nos deixar em paz? É melhor não sairmos. Pode ser perigoso. Qualquer coisa que precisarem, peçam ao Letona. Ouviu, Sara? Boas notícias. Não vai precisar ir à escola. Mas eu quero ir para a escola. É só por uns dias. Eu também não vou trabalhar no hospital. Não é certo que mulheres morem sozinhas. Deviam vir morar aqui. A casa é grande. Além disso, aqui vão estar mais protegidas pelos guardas. Pense na menina. Estamos atacando! Saiam, saiam daí! Sara? Se afastem da janela! Rápido, venha por aqui! Rápido! Rápido, vamos, vamos! Vou buscar a Sara. Tem certeza? Sim! Não fique com meus pais! Sara! Sara! Rápido, rápido! Chamem reforços! Sara! Chamem todas as unidades! Sim, isso. Verifique Sara. O perímetro. Faça o que eu estou dizendo. Você está aqui, Sara? Prendam quem for preciso. Repitam. Façam as prisões que forem necessárias. Sara. Entendido? Não. Ela não está aqui. Por favor, saia de perto da janela. Não acho a Sara. Foi sequestrada pelos baderneiros. Por que tanto exagero? Deve estar por aí. Estamos afastados das janelas principais. Lancem o gás lacrimogêneo imediatamente. Dona Carmen, jogaram Sara. Mais. Mais? Quebraram janelas? Sim. Sara! Thank you.
O que está fazendo? Solta ela! O que foi? Já ia chegar a 21. O que estavam fazendo? A alma estava me ensinando a aprender a respiração embaixo d'água. Depois vamos tentar na piscina. Fiquem sempre onde possamos vê-las. Estava te chamando, não ouviram. Por que está sempre se escondendo? Me deixa em paz. Vivo te procurando. Você tem que estar alerta o tempo todo. Venha logo me ajudar. Eles continuam jogando coisas. Não fique aí, Henrique. Eles podem jogar pedras de novo. A gente vai me enlouquecer. Alma me contou que no povoado onde vivia havia muita água e as plantas cresciam muito rápido. Você gosta da Alma, né? Uhum, e ela tem dois filhos. Dois filhos? Tão jovenzinho. Os indígenas têm filhos muito cedo. Um menino e uma menina. Com quem ela os deixa quando vem trabalhar? Eles morreram.
Liliana! Ele está me assediando! Me ajuda! Dom Henrique, o que está fazendo? Sai daqui! Netona! Socorro! Tira o Dom Henrique daqui! Me ajuda, Valeriana! Ai, meu Deus, papai. Melhor tirar ela daqui. Vem. Consigo ir sozinho. Não se exceda. Valeriana, coloque o oxigênio nele, por favor. Está bem. O chão estava cheio de água. Não quero que ele durma no meu quarto. Levo ele para cima? Sim, leve, por favor. Internado. Não vão aceitá-lo. Isso não é Alzheimer. Henrique sempre gostou de perseguir as mulheres, sobretudo as índias. Já coloquei o oxigênio do Dom Henrique. Obrigada. Boa noite. Boa noite. Boa noite, Valeriana. Todas as mulheres deixam Henrique louco. Não pense nisso. Não se deixe afetar. Nunca pensei em passar por isso nessa idade. É melhor a senhora ir descansar. Não quero que adoeça. Você também, meu amor. Vai pra cama. O vovô fez algo de ruim pra Alma? Vai se deitar. Boa noite. Boa noite, minha linda. Boa noite, meu amor. Eu vou beber um copo d'água. Pode entrar. Com licença, Val. Toda. Olha, Alma. Eu queria te pedir desculpas pelo meu pai. Por favor, entenda, ele está muito estressado. Prometo que não vai acontecer de novo. A partir de amanhã, não use mais o uniforme. Fica muito justo. Use seu vestido. Boa noite. Boa noite. Boa noite, Val. Pode abrir a camisa, por favor? Respira. Outra vez. Seus brônquios estão muito carregados. Temos que tratar esse problema respiratório. Com essa gente aí fora, não podemos sair.
O senhor precisa pedir desculpas à Alma. Imagina só o escândalo se essa moça resolve denunciar o senhor. Peça desculpas a ela, por favor. Como uma formalidade, faça isso por nós. Eu sempre fui sonâmbulo. O senhor nunca foi sonâmbulo. O povo onde está? Manifestando em paz! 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 Examina meus olhos. Parece conjuntivite. Tem muita umidade no meu quarto. Você não acha estranho que um dia seu pai tenha aparecido aqui com a Valeriana? Você era pequena, mas era também uma menina, só um pouco maior que Sara. E essas atitudes não são próprias do seu pai. Deus manda as maiores provações a seus melhores servos. O que está tentando me dizer? Que certamente a Valeriana é sua meia-irmã. Ai, mamãe, por favor. Preciso relaxar. Pensei que havia superado. Mas ultimamente não consigo parar de pensar nisso. Talvez seja uma bênção do céu, porque o que eu faria sem ela? Como o senhor conheceu a Valeriana? Você sabe. Por que o senhor não gostava do pai da Sara? Ele não gostava de você. Não confunda as coisas. Que lindo. Sim, é lindo. Mãe!
Vamos. Vem. A sua idade é normal. Isso foi um acidente. Eu sei. Não precisa usar se não quiser. Se um dia precisar, já sabe onde estão. É sim, se parece com ele. Olha bem. Parece mesmo. Olha os outros. Olha. Sara, o que estão fazendo?
Não brinquem com isso. Não estamos brincando. Leve ela daqui. Este período histórico do país, o período do anticomunismo, da Inquisição, dos que reprimiram e massacraram, que cometeram genocídio econômico e humano, sob o argumento da luta contra o comunismo. Depois de um julgamento histórico, centenas de testemunhos e uma decisão que reverte a sentença de genocídio, a fenda que divide a opinião pública na Guatemala parece ficar cada vez maior. A Guatemala está cansada de chorar seus desaparecidos. Trouxe o que me pediu. Deixa aí, por favor. E mandei comprar isso pra Sara. Obrigada. É muito arriscado sair? Muito. Esse confinamento está nos matando. Sim, eu entendo. Letona, você sabe algo sobre o pai da Sara? Não te parece estranho ele desaparecer assim de repente? Eu não tenho acesso a essa informação. Ninguém sabe em que ele estava metido. Olha, é melhor você ficar fora desse assunto. Com licença. Precisa de ajuda? Não. Cadê a Sara? Vendo TV. Vem, senta aqui. A Sara viu quando minha mãe bateu no meu pai? Se assustou? Não. Como era o pai da Sara? A Sara te falou dele? Ela quer saber como ele é e onde ele está. O pai dos meus filhos era muito magro e era muito alegre. E onde ele está? Não sei. Te abandonou? Não. E você foi abandonada?
nunca soube. Com licença. O pai da Sara se chamava Carlos. E também era muito alegre. Valeriana? Pois não? Pois não, senhor? É isso que está me matando. É isso. Fizeram um feitiço para o senhor. Limpem tudo isso, por favor. Primeiro, temos que limpar o senhor. Justiça! Todo o ódio, todos os feitiços malignos devem partir. Energia negativa, ordeno que saia dessa casa. Por amor a esta família. Ajudem-nos, ancestrais, a descobrir quem quer nos fazer mal. Protejam nossa família do mal. Afastem o mal para longe de nós. Falei com a Joana, do seu povoado, para conseguir mais gente para trabalhar aqui. E ela disse que não te conhece. De onde você é?
Vamos, diga, de onde você é? Da parte mais profunda da montanha. Perto do rio. Onde ficava o acampamento militar. Eu morava ali até que o massacre começou. Quantos anos você tem? Não me lembro. O que está
está fazendo? Henrique, não! Não, Henrique! Não. Solta essa arma! Essa filha da puta se escondeu embaixo d'água! Sara! Eu não tive culpa! Da arma! Ai, ela tá machucada! Você tá bem? A culpa é dela! Sara, Henrique! Por favor, Dom Henrique, me dê essa arma! Essa guerrilheira estava ali debaixo d'água! Não se meta com a minha filha! Ai, minha filha! Me dá a arma! Vai pegar minha maleta do hospital! Dona Natália! Entra! Calma, por favor! Dona Entra! Natália, calma! Calma, Dona Sai. Natália! Sai! Por favor, Valeriana, calma. Sai! Entra! Eu sou seu pai! Entra! Me respeite! Ai, me soltem! Me soltem! Me soltem! Valeriana, tudo o que está acontecendo nessa casa é culpa dessa mulher! Quieto! Dona. Pare de se mexer, senão eu vou te machucar! Eles entraram nos guardas. Não existem guardas que os detenham. Ela disse. Pediu pra não me afogar. Valeriana, o que está acontecendo? O que fizemos? Peguem todas as velas que encontrarem e tragam açúcar. Aos quatro elementos e aos ancestrais que nos protejam. Espíritos que nos atormentam, falem conosco através do fogo. Espíritos que nos atormentam, falem conosco através do fogo. O que podemos fazer por vocês? O que podemos fazer por vocês? Espíritos, voltem ao seu descanso. Não há nada para vocês aqui. Pedimos desculpas se em algum lugar, em algum momento, vos ofendemos. Perdão, perdão. Espíritos, pedimos respeitosamente que nos deixem em paz. Se o general tem alguma dívida com vocês, por favor, entendam. Não temos nada a ver com isso. Peçam aos outros espíritos que tenham piedade de nós. E se vão, vocês sabem que não é justo que os inocentes sofram as consequências. Sara, Sara, respira. Sara, abre os olhos. Sara, respira, respira, filho. Respira, por favor. Vão embora, por favor. Sara, respira. Vão embora. Sara, vão embora, por favor. Nos deixem em paz. Nos deixem em paz. O que você tem? Por favor. Fica quieto. Anda. Cala a boca, menino. Cala a boca. Vem. Anda logo. General. General. Me diga onde os guerrilheiros estão escondidos. Não sei, não sei de nada. Minhas crianças. O meu esposo. Não é da guerrilha, nem nós. Por favor, solte meus filhos. Eles não têm nada a ver diga com isso. Diga onde estão ou afogo eles. Eu não sei. Eu não sei! Eu não sei! Eu não sei, meus filhos! Minhas crianças! Minhas crianças! Ah!
Meus sentimentos. Obrigada. Meus pêsames. Muito obrigada. Meus sentimentos. Sinto muito. Meus sentimentos. Obrigada. Meus sentimentos. Meus sentimentos. Meus sentimentos. Meus sentimentos. Sinto muito. Meus pêsames. General. Olá. Uhum. Versão brasileira, Scriptus, com as vozes de Mariana Nolasso, Ana Brandão, Rafaela Lobo, Luciano Lupi. Todos choravam tu tierra, Dora Sá. Chorona. Vitória Valentina, Rodrigo Mangá, Alessandra Carneiro, Bela Michelini, Bruna Benelli, Bruna Chiaradia, Gesimon Tadeu, Juliano Murta, Gustavo Marquezini, Hugo da Silva, Jânio Fonseca, Jeremias Halle, Pedro Vieira, Raquel Pessoa, Ricardo Rigui. Direção de dublagem, Gustavo Marquezini. Diretor assistente, Rodrigo Mangá. Tradução, Cecília Fernandes. Mixagem, Peron Harris. No sé qué tienen las flores, llorona, las flores del Campo Santo. No sé qué tienen las flores, llorona, las flores del Campo Santo, que cuando las mueve el viento, llorona, parece que están llorando, que cuando las mueve el viento, llorona, parece que están llorando. Entre las milpas, llorona, para no ser perseguida. Te escondías entre las milpas, llorona, para no ser perseguida. Las almas perdidas vagan, llorona, y sus lamentos. Grito agônico suelto.
llorona, llorona, en tinieblas te dejó. La luz que alumbraba, llorona, llorona, en tinieblas te dejó. Arrebataron tus sueños, llorona, pero tu fuerza quedó. Arrebataron tus sueños, llorona, pero tu fuerza quedó. Veniste por los cafetales, llorona, doliente, clamando justicia. Veniste por los cafetales, llorona, doliente, clamando justicia. Las balas callaron sus llantos, llorona, desde esa vez no eres la misma. Las balas callaron sus llantos, llorona, y desde esa vez no eres la misma. Tus penas, llorona, llorona, con agua bendita del río. Lava tus penas, llorona, llorona, con agua bendita del río. Convierte tu angustia en calma, llorona, y la madrugada en un rocío. Convierte tu angustia en calma, llorona, y la madrugada.